Olá, eu sou Birin Odara, sou assistente social e mestre em políticas sociais pela Universidade de Brasília e sou pesquisadora dos temas de racismo, colonialidade, Estado, branquitude. E vou convidar vocês hoje para a gente pensar algumas coisas sobre esse mundo moderno que nos circunda. Essa experiência que nós temos aqui hoje no mundo contemporâneo. Pensemos. Peço que vocês considerem que esse mundo que a gente vive, a forma como ele está organizado, ou seja, a forma como se faz política, a forma como a gente faz eleições, a forma como a mídia se organiza, a forma como o conhecimento determina o que é ciência, o que não é, a forma como a gente se relaciona com o que é música boa, o que não é música boa. Tudo que está presente nesse mundo, ele é colocado para nós a partir de uma avaliação do que é positivo e do que é negativo. Então a gente vai se relacionando com as coisas desse mundo a partir do que um grupo específico de pessoas determina e impõe como uma referência que é a melhor ou a única possível. Esse grupo específico eu chamo de classe dominante. Eu não sou a única que faz isso, mas enfim. Essa classe dominante, ela é uma classe dominante que ela é histórica, ela é socialmente, historicamente determinada. Ou seja, ela é fruto de algum lugar e ela tem ideologias que a conformam. Beleza. Esse mundo, então, ele é todo arquitetado para funcionar em prol de algo específico, né? Um sistema econômico específico que precisa de um modelo de política, um modelo de saber, de conhecimento, de organização, de religião, inclusive, para que esse modus operandi permaneça acontecendo, que é o modus operandi da dominação, da exploração, da desigualdade. Então, esse mundo moderno ele vai ser chamado, para mim, né? Ele leva o nome de festa colonial. Por quê? Eu não acho que aquele projeto de sociedade desenvolvido na colonização acabou. A partir do momento que a gente deixa de ser colônia, a gente não deixa, por exemplo, de executar o projeto colonial. Então, o projeto de sociedade hoje que a gente vivencia com essas instituições modernas, com a própria democracia, com tudo que constitui esse mundo, desde a mídia até a religião, passa pela plena execução daquele mesmo projeto. Então, eu vou chamar a modernidade de festa colonial. Por que festa colonial? Estamos aqui num evento, um evento mundo, em que tem o lugar de quem senta, o lugar de quem fica em pé. O lugar de quem come e o lugar de quem cozinha, o lugar de quem lava os pratos, né? Como diria Cristiana Sobral, não vou mais lavar os pratos. Tem o lugar de quem está sentado, de quem está em pé, de quem coloca a música, de quem pode dançar, de quem pode se divertir, de quem tem direito a falar, de quem só tem direito a escutar, daqueles que inclusive não são nem colocados dentro dessa festa. Esse é o mundo que nós vivemos. Uma parte específica desse povo, dessa população brasileira, usufrui dos benefícios, dos privilégios, das estruturas, fazendo da sua experiência uma experiência positiva nesse mundo. E outros grupos não estão tão satisfeitos, porque eles estão inseridos aqui à força. É como se as pessoas africanas e os povos tradicionais, os povos indígenas, fossem inseridos nessa festa à força. Então nós estamos aqui, enquanto povo racializado, negro e indígena, vivendo uma festa que a gente não quer fazer parte. Por quê? Essa festa não permite que a gente sente, que a gente fale, que a gente coma, que a gente tenha poder de decisão sobre a festa. E eu falo desde a metáfora de escolher a música da festa, até uma metáfora que é muito, pode ser levada para o campo literal, obviamente, de decidir as políticas desse mundo. A gente está o tempo todo negociando como a gente vai experienciar esse mundo. Só que nós, estratégicos e resistentes que somos, estamos aqui sempre criando formas de viver, mesmo na miséria, na escassez, no genocídio, experiências positivas. E como é que a gente faz isso? A partir do samba, do jongo, do coco, do maracatu, das religiões de matriz africana, da capoeira, do hip hop. A gente está o tempo todo reelaborando nossa forma de estar nesse mundo, porque a gente não vai sucumbir. E aí a gente forma os nossos quilombos, né? Os quilombos
no sentido histórico, que existem e resistem, e os quilombos urbanos, que é essa união de pessoas negras e indígenas em qualquer lugar que elas estejam. Né? Eu costumo dizer que onde estiver uma ou duas pessoas negras, ali será formado um quilombo, se nós estivermos mantendo uma memória que nos lembre de uma cultura, de uma filosofia, de um modo de estar no mundo em que a gente não tem que estar silenciado, morto ou embranquecido. Então nós estamos aqui o tempo todo fazendo kizumba, né? Kizumba é, portanto, uma palavra em quibundo, que é uma das línguas de Angola, que significa encontro, festa, aglomeração, celebração. Então estamos aqui de alguma forma celebrando nos nossos microgrupos essa experiência de festa que não nos permite se divertir, que não nos permite usufruir de todas essas estruturas que funcionam nessa festa. Só que aos olhos do opressor, quando as pessoas negras estão formulando experiências positivas a partir da sua cultura, aos olhos deles isso é kizumba também. Mas kizumba já recebe outro significado, que é de algazarra, bagunça, caos. Então é assim que esse mundo, essa festa colonial, olha e nomeia as nossas experiências. E quantos de vocês entendem kizumba, por exemplo, como festa e como algo positivo, e não como essa bagunça que é como o mundo, essa festa colonial, narra os nossos encontros, as nossas potências? Aqui na Glamour eu vou promover alguns vídeos que são semanais para a gente denunciar, descortinar, entender melhor como funciona essa festa colonial que fomos inseridos à força, para que a gente possa se repotencializar enquanto indivíduo, enquanto sujeito racializado. Eu convido vocês para essa reflexão e vamos acabar com a festa colonial. A gente não precisa ficar desejando se sentar nessa mesa, achando que é sentar nessa mesa vai nos tirar desse contexto de miséria, de privação e de genocídio. Pode até alargar um pouco a nossa experiência nesse mundo enquanto pessoa negra ou indígena. Mas a única forma da gente libertar o nosso povo é quebrando essa mesa colonial. Eu convido vocês para que a gente formule estratégias juntos de quebrar, de acabar com essa festa colonial. É isso. Obrigada.